Tauru matan ruak hateten sistema servisu Saudi he Timor-Leste seila iha kapasidade atu halu atendimentu ba pasiente sira liu-liu iha situasaun pandemia surtu COVID-19 nebe dadaune Timor-Leste hasoru. Tamba fasilidade no equipamentu Saudi inklui recursus humanus iha setor Saudi se minimu atu halu tratamentu ida nebe lalais iha situasaun nebe deit hanesan coronavirus nebe afetadu ba mundu inklui Timor-Leste. Tambah ne primeiro ministro planeia atu halo investimento ida nebe diak ba setor Saudi nunebe le absorve situasaun nebe nasaun hasoru. Ita niak sistem Saudi lain kapasidade per bele aguenta crise ida kari tu bodu. A certa altura hotel ser na kunu, centro quarentena ser na kunu. Ainda bem percentagem ita niak ba sida nebe aí a Veracruz, é menos de um, não mais óbitos. Mas se eu comparo o país terceiro, que em média, 3 mil, né, se sofre 100 óbitos, mate a tuxia. E tem quase 9 mil, e tem mate o número recente. O número, né, que é igual. Mesmo antes, né, e tudo, e tem a capacidade, e tem o sistema de saúde, né, capacidade para o solo. E nem a razão de o quantitário país ir no bem-pote, nem a leia, quanto mais de situação ainda não sei também. Nem significa que investimento e tem e saúde tem que ir em baú e tem que reforçar. Ministro Finanças Rui Gomes Ateten, indicador orçamento balu, ladun satisfaz e a fator siraselu, tamba influência la lauk negativo e a bruto interno, anessa política, moras COVID-19. E até 2014, tomai oin, e tenha indicadores sociais para que ela não satisfatório. Claro que ia fatores se recebeu que bem influencia negativo. Lalau, e tenha bruto interno bruto, por exemplo, instabilidade política, moras COVID-19, foi na Leisne, flutuação e a preço commodity, fatores ser nemos influencia negativamente e tenha bruto interno bruto. Mas bem, e tem que dar atenção na fati, para o processo orçamental toia a linha de execução. E temos que dar matan, que resolve a questão de bem, e tem bolo de um regime do decimal, quando hoje ela é da aprovação no Parlamento Nacional. Ministro Finanças Nehusu, membro do governo Sira, a total atenção para o processo orçamental toia a execução. Alveira dos Santos, Ferre Soares, Zemen.